Torcedor Glee Club, tudo bem com vocês? Adriano Taguchi para mais uma review. E hoje vou trazer uma review de dois produtos da Gods of Hookah, que é o Argiri, que é o Gaia. E também vou falar um pouco do pegador Spartan Tong. Beleza? Bom, o Argiri, como vocês podem ver aqui, ó, ele lembra bastante o Cronos de alumínio, que já foi lançado há algum tempo. O pessoal já conhece bem. Só que a diferença do Gaia, ele é feito de madeira, tá? Se vocês conseguem ver. Ele é muito, muito, muito bonito. A madeira dele... Esse aqui eu escolhi ele na cor brown ou marrom, né? Na mão você vê que ele tem tipo de um verniz na madeira. Dá um brilho bem, bem bonito, tá? Pintura também aqui nos metais, perfeito. Que é a entrada do Roche. Conseguem ver? Tá? Padrão do Cronos de alumínio. Também aqui. O Dalstein. Entrada de mangueira. Entrada do respiro também. Tá? O bacana é que por o Gaia ser feito à mão, tá? Ele é todo artesanal, feito à mão, o desenho da madeira, então a stem que você tiver, outra pessoa não vai ter o mesmo stem, o mesmo stem, com as mesmas características do seu. Então, se você tem o Gaia, é a peça exclusiva sua, é única, porque é feito manual, então... Show de bola, beleza? Bom, vou preparar um roche, acender os carvões e a gente retorna dando as considerações aí de fumada, respiro, etc. E vamos falar mais um pouco do pegador, beleza? Aguenta aí. Voltamos aí já com o argil montado, tá? Fala do setup aqui que eu tô usando, que é uma Morro Geni. A stem é o Gods of Hookah Gaia, pegador Spartan Tong, tá? O prato da Amazon. O roche é o calor de Sansaris, com calor de Lotus e 3 Articocos e a mangueirinha Brazuca. Tô fumando aí um mix de Spice Chai com Kenny Mint, particularmente um mix que eu gosto bastante. Então vamos dar as considerações aí do Argiri, da fumada, respiro e outros, e falar também do pegador. O fluxo dele levíssimo, como o Cronos de alumínio, Mini Cronos, Best, segue todo esse padrão da linha da Gods of Hookah, tá? São argilis com uma puxada muito fácil. É bem levinho de fumar, você não faz força, então tranquilo quanto a puxada. Respiro. Limpou todo o vaso. De novo. Já era. Uma purgada e meia. Limpa totalmente o vaso. É um argile sensacional aí, galera. Recomendo a compra para vocês, tá? Além da funcionalidade dele ser excelente, em questão de beleza, esteticamente falando, é um argile super bonito. Você pegando na mão, vendo pessoalmente, você vai se surpreender ainda mais com a qualidade dele, com o acabamento. O acabamento dele é perfeito. Essa madeira envernizada dá um brilho que fica show de bola. Para você que quer comprar o seu primeiro argil de alto padrão, um argil top, ou para você que está pensando em aumentar aí sua coleção de argiles, super aconselhado, tá? Um argil muito show de bola mesmo. Fala um pouco aqui do pegador Spartan Tong. Esse aqui. Bom, o Spartan, quando eu peguei ele a princípio, eu até comentei com o pessoal da Gods of Hookah
que eu não tava me adaptando muito bem a ele com a própria pegada para pegar o carvão e tal. Mas aí, usando ele, eu já consegui me adaptar, porque eu tava acostumado com os pegadores mais finos, né, o jumbo aqui mais fino. Então esse aqui é mais larguinho, parece aí uma espada, uma faca, né? Muito bonito o design dele. Vem gravado Gods of Ruka. Ele vai estar disponível aí, acho que se não me engano, no preto, branco e vermelho. Pode ser que mais pra frente ele tenha mais cores. Mas achei um pegador, agora que eu tô usando, que me adaptei, achei um pegador bem show de bola, tá? Gostei bastante dele, tô usando ele direto agora. Achei o design dele muito bonito. Como ele tem essa parte curva aqui, pra você, quando fuma no o roche com papel alumínio, ó, que você vai raspar pra tirar cinza, o excesso de cinza em cima do papel alumínio, fica super fácil. E é isso, galera. É vale da compra aí do pegador, bem diferente. Não é um pegador tão comprimento muito grande. Acho que é um tamanho bom aí, tá? Mais uma opção aí de pegador. E mais uma opção de stem nacional. Tá? O mercado nacional aí crescendo bastante aí no argile. Vamos valorizar isso aí, galera. Bom, acho que é isso. Tem muito mais o que falar. É comprar e tirar suas próprias conclusões. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. São dois produtos aí da Gods of Ruka aqui. São show de bola, beleza? Se você curtiu a review aí, só com o dedo no like, beleza? Muito importante. Compartilha o vídeo aí com a galera, com os amigos. E isso aí, se inscreve no canal. E bora, galera, semana que vem vou trazer mais uma novidade pra vocês. Então aguardem, que vai ser coisa boa também. Joia? Deixar um grande abraço aí pro Wisby Selly, grande parceiro. Queria deixar também um agradecimento aí a Gods of Ruka, o Leonardo e o Juan, que me deram aí o Gaia e o Pegador para fazer a review. Valeu, galera. Obrigado pela confiança mais uma vez. E para todo mundo aí que acompanha o canal, forte abraço e semana que vem. Get on out.